Ничего не бела. Apapa-lhe o mamilo, manda-lhe um cachaço. Ela é boa, rápida até. Chama-me para aquele lado para ver se ela muda. Olha, eu sou o nosso por isso ela vem atrás de mim. Já mudou de essa. Olha, não queres ficar com ela. Filma tu. Só para a caneta. Deixa eu ver como é que ficou. Ainda continua. Ora, Carlos, quinta frase, está certo ou errada? Sim. Yeah.
Olha aí, ó! Oh, oh. Esta é de 88! Está aqui este caralho! É esta! Para aí! Peito! Peito! Oh meu! Caraca! Caraca! Força, puto! Oh, puto, como vocês tinham! Isso! Tá, assim! Tá, assim! Força para a frente só! Olha, o meu gajo ali tem que olhar para lá no vídeo, não te esqueças. Eu não tenho que aclamar de morrer lá abaixo, olha. Olha, está lá abaixo. Sai, sai, sai. Ora bem. Chega para aí, puta. Baixa atrás dela. Puxa aí o André. Eu não sei se ela levanta toda. Acha? Deixa cair, Zé. Não vai conseguir fazer acabar as aulas. Agora, tá aqui. Vai-te lá rimar, André. Vai-te lá rimar. Achas ainda uma fogo? Uma fogo. Isso é baixinho, ó. Quero 100! Olha, agora vou as calças na mão. Dá-lhe só faltou a mão. Agora? Eu ando este lado. Não. Tchau. O André. Vai atrás dele, vai. Isso vem aqui logo, André. Isso vem aqui logo, André. Vai olhar para aqui, André. Está bom, tá, não cai. Fazer a cama primeiro. Se vê, Johnny. Eu vou ensinar mais uma vez. Vai lá, estou sempre em primeira, caralho! E com o caralho! Aquilo não tem óleo para andar a... Primeira, deixas a moto... Estás a travar com a embreagem e acelerar, não é? Não. Então, andavas a fazer. Sai da frente, Johnny! Não andes sempre em primeira, cona! Sacar! Isso que é que vai fazer merda? Ainda se vamos a ligar. Oh, não, porque... Pode ser mas não é cair. Não, primeiro. Agora a primeira. Deixa um bocadinho variado. Oh, cona! Esta é fedida, vamos ter ponto morto. Pois é, puto, eu há bocadinho não conseguia pôr, é? Isso é uma estabilidade. Ah, deita para cá.
Eita, para cá. Não saias da moto! Não. Larga a embreagem! Larga a embreagem! Larga a embreagem! Embreagem! Isso! Isso, puto! Está quase! Quase isso! Tu sabes larga a embreagem e olhar para o pé! Vai lá, teu Jónio! Só falta eu, caraca, é para ir pelo Facebook! Aquela cintura da sapatilha toda! Turn up the music if they try to turn us down.